meu bolso geralmente é fundo. Eu gosto de um bolso fundo. Mais reduzida, mas como esse tecido não estica, não é nada, é um crepe, então eu prefiro fazer com ele assim, já que o tecido é fino, não vai correr o risco de se rasgar. Peraí, então, de 8 centímetros o cós, eu vou deixar, eu vou deixar 18 centímetros,
porque eu vou ter que deixar 1 centímetro para a margem, para a margem de costura. Então vou cortar ele com 9 centímetros, certo? E lembrando que esse cós, 9 centímetros. E lembrando que a minha cintura é de 80 centímetros. Então, vou botar mais um pezinho em cima, como de costume, deixa eu ver, 9 centímetros. Vou alfinetar de novo. 9 centímetros, né? Tô me repetindo muito, mas é que eu sou assim mesmo. Eu vou falando, vou fazendo. Peraí. Eu tô fazendo de um jeito. Geralmente eu corto ele dobrado. Mas como esse vídeo eu tô fazendo principalmente pra quem tá iniciando na costura, eu vou ensinar de uma forma mais fácil. Uma forma que você entenda bem melhor. Então vou cortar ele esticado. Medi 9 centímetros lá na ponta e 9 centímetros aqui. Aí que eu vou fazer agora. Aí, segurei com alfinete. E agora eu vou tirar minha medida. Minha medida é 80 centímetros. Lembrando que eu deixei 1 centímetro de margem de costura em cada lado. Então eu tenho que cortar um cós de 82 centímetros. Certo? Vou cortar um cós de 82 centímetros. Eu vou cortar 83 pra não ter risco de ficar apertado, né? Porque não estica nada e tal. Então vou cortar o cós de 82 centímetros, lembrando que um lado dele vai ser normal, fechado normal, e o outro lado vai ser o lado onde vai o zíper. Então vamos lá. Gente, eu tô cortando. Lembrando que tô cortando com um tecido, com a margem do tecido. Ela tá desse lado, tá vendo? Aí pronto, aqui eu vou. Se fosse do outro jeito, só precisava dar uma puxada, ele ia. Mas como é desse jeito, eu corto ao contrário, tem que cortar na tesoura mesmo. E esse cós, gente, não é o cós anatômico. Esse é um cós reto. Esse é aquele cós que fica, sabe, cintura altinha e tal. Porque é o que vai com essa saia. A saia é longa, ela fica bonita com cós anatômico também. Mas o modelo que a cliente pediu foi esse. Foi com cós reto, que só se alinha ao corpo. É um cós reto. O anatômico é aquele que tem a curvinha assim. E eu perguntei pra cliente, você quer bolsinho raso ou bolso fundo? Geralmente o pessoal faz um bolso que parece uma bolha. Faz um bolsinho assim, ó, desse jeito, assim, ó. Vem assim e assim. Mas não, eu gosto de fazer um bolso que fique bem fixo na lateral, preso em cima e bem resistente. Aqui, ó, entendeu? Então vamos fazer o bolso. Deixa
Acho que eu vou fazer um poço com 42 centímetros de profundidade, porque a abertura vai ser mais ou menos aqui e o resto vai ficar preso ao cós. Pra não ficar correndo, não ficar solto. Não, eu acho que eu já separei um pedacinho pro bolso, deixa eu ver. Gente, no próximo eu ensino vocês a cortar o bolso, porque meu celular acabou o espaço e não deu pra cortar o bolso, tá? Tchau, até o próximo. O outro vai ser rapidinho, depois é o da costura, dividido em 4 partes.